tudo azul ou não tá? Muito azul. Muito azul. Tá azul demais, né? Ué. Aliás, eu tô meio com sono. Ué, por quê? Horário novo, né, cara? Ah, levantou um pouquinho mais cedo, né? Por que esse negócio... Você não gosta desse horário? Ah, eu não. Não gosta? Não gosto. Só porque levanta um pouquinho mais cedo? Ah, aí não dá certo. Fica mais tempo à tua tarde, Matão. Ah, é? É, Dá tempo pra tomar mais Coavite? Dá. Coavite é vinho. Ah, um vinho especial, hein? Ah, Muito bom. Daqui a com pouco esse- nós vamos falar dele. Com esse calor tem que pôr gelo. Não, no vinho não pode pôr gelo. Ah, é? Não, claro. Você não é tomador de vinho? Esse cabo é bom de vinho. Eu não entendo de vinho. Não entende? Não, de vinho. Ah, então tá Só bom. entendo de água. Ah, tá bom, eu vejo. Gente amiga de longe e perto, abraços, bom dia. RIC TV Record começa aqui. É o som da terra, você tá acostumado todos os domingos? Estamos com você, onde você estiver. Abraçado aí, né, Matão? E hoje, amigos, nós temos um programa, eu acredito que até um tanto diferente dos outros, um programa que vai bem de encontro com seu gosto musical. E este programa vai para os continentes do planeta, Opa. através da internet, num presente da loteadora Alice, Tubo de concreto Santa Fé, Isrol Rolamentos, Martimac. Telhaço Maringá, Farmácia Montreal, Macarrão Bortolini, Dallas Motel. Opa! E do lado do coração, Já mostrei. a Daiane. Bom dia, Daiane. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Bom dia a todos, pessoal de casa. Um super beijo, um ótimo domingo. legal. Levantou mais cedo também, é? Levantei, tô até meio com sono. A Daiane, vocês sabem, é a bailarina profissional de Maringá, é modelo. E ela também tem a banda Edição Especial. E ela, nesta noite passada, trabalhou em shows e já está aqui de manhã para fazer o programa. Qual que é o telefone de contato? Isso. Telefone é 3253-6745 ou 99730902. Quer um mega evento? Quer um evento especial? Contrate Banda Edição Especial. Aê, tá falando. Muito bom. Em nome também de Restaurante Cabana. Restaurante Cabana, você sabe que todos os dias tem almoço e hoje especial. De domingo sempre é melhor, né, Matão? Tem sempre uma comida diferente lá. É. Durante a semana, 12. R$12. Domingo, 15. Isso. Marmitec, 10. Isso. Tô por dentro. Aonde que é o Restaurante Cabana? Aqui no Sinaleiro Central de Sarandi. Quem entra em Maringá, aquele sinaleirão que enche o saco de vez em quando. É porque é grandão. É. Então, ali você já sai no sinaleiro, vai pra frente de 20 metros. Isso, velho. Ali. O Giancarlo, da dupla Giancarlo e João Vitor, tá aqui hoje também. De Eu não sei se ele- Piracicaba. De Piracicaba. Ele tá aí, não sei se ele vai cantar, mas vamos mostrar ele daqui a pouco aí. Tá ó. bom. Bem, amigos, Bom. vamos começando então, vamos partir para a capita de Jandaia. Alô, Jandaia, um abraço àquele povo querido. De lá vem um quinteto, Nico, um quinteto, é que verdade. canta, que toca, que faz uma demonstração bonita dentro da música sertaneja. Então, de Jandaia, o conjunto chama Amigos da Viola. Opa, É. muito bom. E essa música aí eu conheço muito bem, viu? Aliás, me falaram anteriormente que é uma homenagem a você, porque Opa. esta música é gravada pelo teu irmão. Ah, é, faz parte, o né, Zé Matão? Paulo e o saudoso Peão Carreiro. Então, eles fazendo esta homenagem, cantam aqui, Amigos da Viola, a música Porta do Mundo. Alô, Jandaia! O som da viola batendo no meu peito doeu, meu irmão. Assim eu me fiz cantador, sem nenhum professor aprendi a lição. São coisas divinas do mundo e vem num segundo a sorte mudar, trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar, trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. Em verso se fala e canta, o mal se espanta e a gente é feliz.
rimas e trovas, eu sempre dei provas das coisas que fiz. Por muitos lugares passei, mas nunca pisei em falso no chão. Cantando interpreto a poesia, levando alegria onde há solidão. Cantando interpreto a poesia, levando alegria onde há solidão. O meu dicionário é a inspiração. A porta do mundo é aberta, minha alma desperta buscando a canção. Com minha viola no peito, meus versos são feitos pro mundo cantar. De um velho talento, menino por dentro sem nunca cansar. É a luta de um velho talento, menino por dentro. Sem nunca cansar. Legal, legal. Bonito. Bom, é? Muito bonito, me surpreendeu. Rapaz. Parabéns a este grupo. Quem é que é o mais falante aí, afinal de contas? Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. A gente agradece o convite, né? Vocês vêm de Jandaia mesmo? Somos todos de Jandaia. Esse grupo já existe há tempo? Na verdade, a gente montou essa equipe aqui em março desse ano. É novo, né? é Eu novo. E o Marconi aqui, a gente já faz uns 2 anos que a gente brinca no churrasquinho por aí. Certo, e aí resolvemos montar o grupo aqui. E ficou bom. muito bom, hein? Muito bom. Mesmo, Diferente, né? É, diferente. Bem, Muito bem bom mesmo. raiz, bem sertanejo, bem condizente com o som da terra, né? Isso mesmo. Muito Pera bom. lá, vamos fazer já outra também? Vamos. O que você pode cantar agora? Tem aqui no meu script uma música que diz o seguinte. Por exemplo, eu pergunto pra você assim. Toca um João Mineiro aí. Toca um João Mineiro? Toca um João Mineiro E um Marciano? É isso que é o título da música? É isso mesmo, só que a gente vai precisar tocar o instrumento, que a gente toca ela no violão, pode ser? Toca lá então enquanto você prepara aí, eu vou falar da Disrol Rolamentos. Isso mesmo. Que é a grande empresa que está aí servindo todo o estado do Paraná, com rolamentos, mangueiras, correias, mancais, rodízios, pneus e borracha. Esponjosa também. É. E tem estacionamento Próprio. É isso importante. Esse é o diferencial da Disrol. Tem estacionamento próprio, coisa rara em Maringá, coisa que não existe em qualquer loja, mas a Disrol tem. A Disrol, amigos, está na Avenida Brasil 4.813, aqui em Maringá. É no centro, né? Bem no centro. Ao lado... É difícil estacionamento. Mas agora tem. Mas ele tem estacionamento próprio, então não é problema. Ao lado da Somaco, todo mundo conhece. O telefone é 32628828. Seu Almeida e seu Carlos e toda a equipe da Disrol Rolamento. Um tríplice rolamentos. Um tríplice fraternal abraço pra vocês aí, tá? É, legal. E seu restaurante Cabana, você sabe. Almoço. Não faz almoço não, em casa. Hoje não. De domingo. Não passa Descansa a esposa. Exatamente. Descansa. Vai lá, que tá prontinho lá pra você. Hoje que o horário mudou, a fome vem mais cedo. É, agora que eu não sei, né, Matão? Ih, rapaz. Como é que faz com esse horário mudado? Deu hein? pro agro. Hã? Deu pro agro. Deu pro agro. Ah, mas acostuma, já acostuma também, viu, Tá Matão? certo. Bom, lá no restaurante Cabana, você sabe que tá tudo prontinho. Hoje tem o escondidinho e outras coisas mais lá, 20, 30 pratos lá diferentes. Vai lá pra você ver. E o preço é baratinho, não é? Eu já falei no começo e repito. 12 de semana, 15 de domingo e 10 de marmitex. É só ligar o telefone. O telefone tá aqui, ó. 30 35 06 30. Liga lá, se você certo. quiser reservar um lugarzinho lá. Muito bem. Legal? Preparado e lá, o grupo. E lá tem aquele vinho, é regado a vinho Coavite.
Aquele vinho é de uma cooperativa de Marialva, uma delícia de vinho, viu? Regalei os olhos. Você gostou, né? Vai lá tomar você vai ver o que é vinho bom, uma delícia de vinho. Muito bem. Bom. Grupo pronto? Tá pronto? Então vamos com aquela música que eu já vi. Toca o quê? Anunciado. Toca o quê? Toca um João Mineiro Marciano, vai! Vamos ver. Nessa, grupo! Dois, três, quatro copos já virei, todos de uma vez, pra acabar. Quero ver esta mágoa não passar. Quero ver a tristeza no fundo do copo se afogar. Mas pode ficar sossegado, tudo que eu tô bebendo eu tô pagando. Toca aí um João Mineiro e Marciano. Tô sofrendo, mas tá passando. Mas pode ficar sossegado, eu não sou daquele tipo inconveniente. Minha história é tão comum, igual de tanta gente. Ainda ontem chorei de saudade. Quantas noites e quantas garrafas preciso beber pra tirar do meu peito esta mágoa pra te esquecer. Mas pode ficar sossegado, tudo que eu tô bebendo eu tô pagando. Toca aí o João Mineiro e Marciano. Tô sofrendo, mas tá passando. Mas pode ficar sossegado, eu não sou daquele tipo inconveniente. Minha história é tão comum, igual de tanta gente. Ainda ontem chorei de saudade. Mas pode ficar sossegado, tudo que eu tô bebendo eu tô pagando. Toca aí um João Mineiro e Marciano. Tô sofrendo, mas tá passando. Mas pode ficar sossegado, eu não sou daquele tipo inconveniente. Minha história é tão comum, igual de tanta gente. Ainda ontem chorei de saudade. Quantas noites e quantas garrafas preciso beber pra tirar do meu peito esta mágoa pra te esquecer. Aê! Legal, meu. Muito bom, muito Amigos da Viola, grupo de Jandaia do Sul. Obrigado Muito pela bom. presença, gente. Vocês fiquem à vontade que no final vai ter mais grupo da Viola. A gente agradece. Ou amigo da Viola. bom. Tá bom? O telefone de contato. Quem que sabe o telefone aí? 9622 Bom, tem 5 telefones aí, né? 8760. É. 9622 8760 DDD 43. Tem site também ou não? Ainda não? Não, ainda não. Tá bom. Não, tá bom. beleza. Fica... Facebook. Face, né? Face. Amigos da Viola, Jandaia do A Sul. Facebook Amigos da Viola. Amigos da Viola, Jandaia do Sul. Isso, Aí, exatamente. Obrigado, então. Valeu, Fica à obrigadão, vontade. obrigadão, Vai gente. tomando aí um Coavite? Pode? Claro, claro Coavite que é um pode vinho tomar um bom. Coavite. É uma Depois delícia. vocês voltam a cantar mais pra nós, não é, Nico? Ó, o nome lá do presidente lá é do Coavite, é o José Finger. José Finger, lá de Marialva. Cara, gente finíssima, viu? Um vinho todo especial, viu? Muito bom. bom mesmo, viu? Bom, agora quem a gente faz? Daiane, Marcelo? nós vamos embora. Com você ou sem você? Sem ela, sem ela. Sem ela? Sem, agora não, né, Daiane? Daqui a pouco, viu? Daqui a pouco você vem. Então, Vai lá. Um E minutinho. agora, um minutinho para os nossos comerciais e já já tem mais. e tô mesmo.